Fala pessoal, tudo bem? Hoje estamos aqui em Costa Lacerda, um povoado pertencente ao município de Santa Bárbara, Minas Gerais, Estrada de Ferro Vitória, Minas, na entrada do pátio também chamado de Costa Lacerda. Vamos estar registrando o movimento de trens aqui. Como vocês puderam ver, a composição parou. Passamos por baixo da passagem segura, né? Que fica um pouco à frente da passagem de nível. Porque se caso vier alguma composição do lado de cá, a gente não perde. E agora a gente vai caminhar um pouco mais ali para frente, próximo à entrada ali da chave das linhas não sinalizadas do pátio. O que que significa a linha não sinalizada? É um trecho que não pertence ao comando do CCO, né? O CCO que movimenta as chaves, faz sinalização e tudo mais. Então, o que que acontece? Quando é uma linha não sinalizada, geralmente são chaves manuais que o manobrador vai movimentar perante as instruções do agente de estação, controlador de pátio, enfim.
composição prossegue parada, como vocês podem ver bem lá ao canto da imagem, no final da imagem, sinal aceso ali é o sinal de entrada da linha não sinalizada. Então, a partir daquela chave em diante, a Legião não pertence mais ao comando do CCO. Aí, pessoal, fizemos uma caminhada até na curva aqui embaixo, onde a gente consegue visualizar a chave de entrada ali. Como vocês podem ver, a linha do canto, a última linha aqui, ali é a última chave, como eu falei anteriormente, que é sobre o comando CCO. Quando a composição entra nessa linha, já passa para o comando do pátio. E essa linha tem uma restrição de velocidade, se eu não me engano, de 15 km por hora, que a gente viu na placa aqui. E parece que está chegando uma outra composição de cima. Vamos aguardar aí. Olha que interessante, a composição está partindo do trem de minério. Podemos ouvir outro trem vindo de cima. A gente já ouviu o som do dinâmico de longe e uma buzina. Creio que seja algum cargueiro vindo do trecho da VLI, porque esse trem de minério aqui ele veio da mina do Brucutu, da Vale, que fica entre Costa Lacerda e Barão de Cocais. Pra lá. Tá batendo aqui. Aí, pessoal, composição muito interessante. Esse trem carregado de torres de eucalipto. Se eu não me engano, ele vem de Prudente de Moraes. Se alguém souber o destino exato aí, pode falar nos comentários.
como vocês puderam acompanhar, dois trens circulando aí na mesma direção simultaneamente. Muito interessante, né? Primeira vez que eu vejo isso aqui na entrada do pátio. Já tinha visto na saída do pátio, sentido Vitória Espírito Santo, mas aqui em cima não. Então é isso. O vídeo vai ficando por aqui. Agradeço a todos por ter assistido. Aquele grande abraço e o campo final. Fiquem com Deus.